maravilhoso. Quem? Firmino, mulher, Firmino, meu lindo, meu astro, meu divo. Demais, ele não quer não. Vamos lá. 35 pounds. 40. 50. Fala não, colega. Meu brother! Essa é minha. Bacana. Bonito, retardo. Olha ali, galera. Oitinho. O coleguinha, passa aí o vainho. Bora, meu senhor. É nóis, meu braço. Gente, olha isso. Ah, esse é o momento da. Até hoje, tem muito pessoal que deu conta de gravar. Brasileiro aqui que deu conta de gravar. Olha o Jorge Henrique tocando. Dererê. Olha em Londres. Jorge Henrique. Assumi que eu sou o filho do seu juízo. Tomou pra caramba. Estamos aqui com as bichas da Bahia para o mundo. Estou em Londres e estou com a Romana maravilhosa fazendo minha maquiagem. Quero você, gata. Oi. Olha que trem lindo, gente. Mulher arrasa, ela joga duro. Deixou a Simara perfeita. Olha lá já fazendo snap. Olha que linda. Romana, Romana baiana. Só podia ser da Bahia. Oi. O show foi maravilhoso, galera. Valeu. Tamo junto, parceiro. Agora é nós, parceria. Bora, Londres! Chora lá, coleguinha. Gente, estamos aqui. Pode me dar tapa que eu tô firme. Eu vou dar na cara dela, Brasil. Não, minha cara não, que é tão plena, tão linda. A gata do Firmino não tinha aparecido agora. Eu tô feliz agora, a gente tem vários amigos aqui. Agora a férias está garantida. Glória a Deus. Obrigada. Coleguinhas, o negócio aqui tá bom demais aqui no camarim, feliz demais, tudo é maravilhosa. Não é não? E os astros vieram minhas coleguinhas. Eu comprei três casas ali numa rua em Londres, tu quer morar aí? E onde foi que tu apurou esse dinheiro que eu não tô sabendo? Eu sou de Londres, nós ganhamos 499 milhões de euros. Não, é pênis, não. É meu pênis. Como é o nome? É Paus. Tu faz parte da família do pênis, é Paus. É Paus. Então ela comprou a casa, galera. Felipe, seu figurino está espetacular. Gente, maravilhoso. Felipe, sorriso. Olha que coisa rica. Gente, no Brasil não tem uma calça dessa. Eu digo que não. Olha esse sapato ali, olha aquele sapato ali. Nossa, hein? Como é que você contava o dinheiro? O povo aprendeu a me respeitar, ó. 10 paus, 20, 30, 35. E que me adianta viver na cidade, se a felicidade não me acompanhar. Adeus, Paulistinha. Pau. Ó, galera, é o seguinte, tem uma pessoa com lá que tá me devendo 100 dólares. Olha a roda gigante, olha. Bonita, voltando. Já a gente conversa sobre 100 dólares. Ah, é o seguinte, eu vou botar aquela música. Bicha, pague meu dinheiro. Já cansei de te cobrar. Bicha, não me enrola. Enquanto não pagar, vai. Eu
Meia-noite em Londres, galera. Ah, coisa linda. To celebrate the new we are Ellen the night. Olha aí, Francis. Big acabamos o show aqui em Londres, foi maravilhoso, gente, só temos que agradecer, muito obrigada a todos vocês que vieram no show de hoje, de ontem em Zurique, no show de Amsterdam, que foi massa, que foi lindo também, agora só falta Lisboa, vamos ver, tomara que seja incrível como esse, esses.